Já temos dinheiro. Quer dizer, ele não está aqui. Vamos continuar procurando mais. Olha, não está aqui, já vai passar a estar. Dinheiro? Já pegou mais algum? Já é tirar agora, não, não tá tudo. Compra EV. Money. Hostile counter UAV overhead. Money here. Para ver. Espera aí que eu já estou o dinheiro. Your team has entered the safe zone. Eu dei o dinheiro ali, eu marquei. Na caixa não vi. Eu sei, ali. Eu sei. Toma, não. Ativa. Marking gas mask. Friendly UAV online. Só temos aqui nesta casa, mais nada. Está tudo fechado aqui atrás. Vaznia, Vaznia, hostiles deployed a counter UAV. Quantos são? Moving here. É só um. É só um, tá aqui, mas aqui eu tenho uma hora de ir. Olha, tá aqui alguém aqui. Foda-se! Ah, opa, este jogo é mesmo do caralho, mano. Não morreu, mano. Quanto é que eu lhe fiz de dano? 128! E não fui o único a dar tiros. Eu já estava morto. Olha o tempo que eu já estava morto. Um aí aqui atrás. Olha os gajos ali. Devem estar para as ruínas, ao meter aqui. Não morre. Não morre. Teve um por cima, boa, boa. Passou, foi para agora para baixo. Tens outro? E é, foi. Olá. Anda aqui, não? Não te dizer, homem, está tudo, que é para o gajo saber quem é que morreu. Mataste o gajo ou? Matei. Ok. Onde é que este gajo? Foda-se.
O outro está aqui. Só que lá está, a arma só mata ao perto, ao caralho, ao longe só, só as delas se matam. Que coisa do caralho do jogo, mano. Toma a começar a enervar o jogo para caralho. Ai ai. Está aqui no chão. Olha, os outros estão aqui ali. Já ouvi? Estão à frente. Está aqui um. Ele está aqui ali. O gajo quase me explodia, mano. Ele explodiu porque eu fui primeiro a dar-lhe tiros, senão eu tinha-me fodido. Olha aí, olha aí, olha aí, olha aí. Já, já. Por que é que ele mandou largar a minha arma? Outro. É! Como é que ele está a acertar três vezes a montanha? As balas agora também passam a montanha, hein? Não. Esta agora é nova. Esta agora é nova. Balas atravessadas das montanhas. Cuidado! Já foi, filho da puta. Foi meu kill, não foi? Foi. Olha, olha aqui. Tem nada. Tudo vai estar no som. Very good. Ainda oi, oi, oi. Oi, uma snipada lá de cima. Um tiro lá de cima. Ah, de direita. Estou lá do outro lado também já. Mas aqui não me deu, já. Ah, está ali. Quanto tempo ele consegue estar ali, queijo? Não sei, olha, falta por trás. Vá lá. Tá. Cuidado com um gajo a ficar daqui ou a pessoa minha. Quem é que mandou isso? Veio de que direção? Então, eu estou aqui. A gente tomara a gente começar a olha, vou por aqui.
É, vou pôr aqui uma. Subir para ficarmos uma caixa de munições. Olha aqui uma caixa de munições. Então, para já eu estou full. Ele derreteu-me. Ah, se tivesse que estar, lá está. É o outro levanta, leva tanto tiro, foge, eu não fui. Ai, cheguei a correr aos zigzags, agora imagina se eu corresse. Estão aqui eles. Onde? Incoming! Foi. Não sei se há mais algum. Mas pelo menos. Olha então. Este foi de cá. Olha, bateu um filho da puta de moto. Tá pronto. Olha, os gajos vêm de fora. Olha, estão aqui dentro, estão aqui dentro. Estão aqui também. Estou vindo de passo. Estou vindo de passo aqui. Olha ele bem ali. E assim, não sei se alguém dar uma vida aqui dentro. Para aí, não. Pô, vê se o gajo não morre dentro d'água. Vê se o gajo estava dentro de cima da casa. Foda-se. Vendo-o, sim senhor.